Alô? Opa. Beleza? Tranquilo. E aí, qual é a novidade? Nenhuma coisa. Tudo Tudo a a mesma mesma coisa? coisa? Esse Ah, áudio tá tá meio estranho, estranho, Thales. Thales. É que eu tô fazendo um teste. Ah, tá. Já te consegui, já tinha conseguido configurar o notebook, já tava tudo pronto. Mas acho que a Ju não vai querer jogar não. Ela deitou ali agora. A gente acabou de fazer a fisioterapia do Sauron. Fica pra uma outra oportunidade. E Marco, cadê esse Discord todo? Oi? Discord todo. Thales, não consigo te ouvir. Esse Discord todo. Cara, tá com muito Pô. chiado o seu microfone. Melhorou agora? Não.